Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje quero falar com vocês sobre Zip. Tamo junto, Zip! Cartão Gold sem anuidade. Você que é autônomo, chegou a sua vez e chegou chegando. E agora, você sabia que o cartão de crédito do Zip, o limite do cartão, você pode fazer um Pix rapidinho para sua conta corrente? É, meu amigo, você pode transferir o limite do cartão Zip Mastercard Gold para sua conta. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Temos aqui uma playlist exclusiva somente com o Zip Cartão sem anuidade para autônomos. Se você é autônomo, você está buscando aí um cartão de crédito sem anuidade, não consegue em lugar nenhum cartão de crédito, quem sabe o Zip não é para você. Doméstica, você que é pedreiro, você que trabalha com entrega de mercadorias, você faz aí delivery, trabalha de motoboy, você que tem aí a sua profissão, seja ela qual for, é autônomo, o Zip é para você, hein? O cartão não tem anuidade nenhuma, ele não cobra tarifa, tem a modalidade da versão da Mastercard Gold, não cobra anuidade e tem benefícios ao usar o cartão com a bandeira Mastercard. Além disso, agora o Zip ele permite você tirar o limite do cartão, transferir para sua conta, que eu vou mostrar para vocês. Vocês estão vendo aí o meu limite de R$550, né? E aí, caso eu queira tirar no capital de giro, né, eu posso usar aqui o capital de giro, eu vou clicar então em cima desse valor capital de giro e automaticamente quer pagar quem, né? Ele fala quem quer pagar quem? Chave Pix, né? Então eu posso tirar esse dinheiro, né, por exemplo, esse limite, e vamos supor que eu queira pagar a minha irmã que me emprestou o dinheiro. Então eu vou colocar o CPF dela aqui e vou clicar em continuar. Ele vai perguntar para você assim: no limite disponível que eu tenho, qual é o valor que eu quero transferir para ela? Então eu coloco aqui, por exemplo, R$500, ok? Nesse momento, o Zip vai mostrar a taxa que será cobrada. Serviço de R$15, tá? A taxa de serviço será R$15. E ele também mostra o seguinte, tá? Vou circular para vocês, que ele tá mostrando, ó, taxa de serviço, tá ok? R$15. E ele tá falando, ó, o valor do capital de giro não tem opção de fatura flex, ou seja, não dá para parcelar na fatura. Então fica bem ciente referente a isso também. E aí, caso eu confirme, né, esse valor, o dinheiro instantaneamente cai na conta da minha irmã, tá? Então, eu não vou fazer, só estou mostrando para vocês, devido à possibilidade que vocês têm agora de tirar o limite do cartão e enviar para a pessoa que você está devendo, quer comprar via Pix, também dá. Esqueceu o cartão de crédito, quer fazer um Pix para a pessoa onde você está aí, também dá. Foi no supermercado, o mercado aceita Pix, você não levou o cartão do Zip, não tem problema, você consegue agora pagar via Pix, usando o capital de giro do seu aplicativo, da sua conta digital Zip. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Ah, Leandro, meu limite é muito baixo, né? R$500, R$200, né? E não tem problema, você vai no menu aqui do Zip, clica em aumento de limite, igual eu estou circulando para vocês aqui, certo? Você vai clicar em aumento de limite e vai seguir aqui conforme orientação do Zip. Você precisa esperar para pedir aumento. No momento, você não pode pedir um aumento de limite. Tente de novo em breve. Enquanto isso, use o Zip e pague em dia. Assim, você tem mais chance de receber um aumento. Tamo junto. Então, você pode
caso esteja disponível para você, segue as orientações aí e torce o dedinho para que aumente o seu limite aí, já que você usa bastante o cartão do Zip, tá bom? Só para que você entenda qual é a taxa cobrada para poder transferir o limite do capital de giro para fazer o pagamento via Pix, é 3% semanal, ou seja, você tem uma semana para pagar a fatura do Zip. Então você pode rodar esse limite semanal, tá? Então, se você pegar R$500 e jogar para pagar via Pix, por exemplo, usar o capital de giro, você vai pagar 3% desse valor, tá? Então, chegou na próxima quarta-feira, que é quando vence a fatura do Zip, você tem que pagar a fatura em dia, o limite volta instantaneamente caso você pague via Pix. Então, venceu a fatura R$500, você paga via Pix, em menos de 3 segundos o limite é restabelecido para você e você já pode usar novamente via capital de giro ou usando o cartão de crédito do Zip. Ou seja, agora o Zip ele é crédito no aplicativo. Então o seu limite disponível você pode tanto pagar os fornecedores, esquecer o cartão, pode fazer um Pix, pode usar o cartão de crédito e também, logicamente, pela tecnologia contactless por aproximação, sem necessidade de inserir o chip. Já temos vários vídeos no canal mostrando sobre esse cartão Zip. Caso você queira usar o limite, tá aí a novidade, capital de giro do Zip para vocês agora, porque agora o Zip é crédito no aplicativo, tá? No app do Zip, agora o crédito está disponível para vocês aí também usarem como Pix. Capital de giro, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, para você solicitar o cartão Zip, basta clicar neste link aqui e aguardar ser selecionado pelo Zip. Passou pela análise, foi aprovado, boa sorte aí, seja um Zipper aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vamos para os abraços então. Emerson de Oliveira, um grande abraço. Fabrício de Luca, um grande abraço. William Barcelos, um grande abraço. Walter Mori, um grande abraço. Ronaldo Pereira, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até o próximo. Fique com Deus.